Olha aí, aqui a gente continua mostrando aqui o trabalho da limpeza pública, aqui os profissionais já da capina, né, fazendo aqui. E aqui uma situação muito interessante, porque aqui passa coleta de lixo, mas as pessoas jogam lixo aqui do lado, na frente, na realidade. E aí é mais um complicador aqui para o pessoal da limpeza, né? A gente vê o lixo doméstico aqui podendo ser juntado na frente de casa para esperar passar aí o pessoal da coleta, mas isso aqui é um agravante também para o trabalho da limpeza, né? E o pessoal fazendo trabalho de capina. Ou seja, além desse trabalho aqui que é de capina, de coleta de lixo, do entulho que o pessoal coloca, que não é da responsabilidade da prefeitura, mas também a prefeitura acaba recolhendo. Ou seja, isso aqui é todos os dias isso acontece, né?